Bom, é hora de prestação de contas no Alterosa em Alerta. Onde já se viu isso, hein? Já viu algum jornal que mostra assim como a gente mostra, que cobra quando a gente cobra, mas depois volta lá pra mostrar se foi resolvido ou se não foi? Aqui no Alterosa em Alerta é sempre assim, meu amigo. Não tem desse negócio, não. E terminou a tão sonhada e esperada retirada dos aguapés no Rio Itapecerica. E eu quero voltar lá, viu? Eu quero voltar lá pra dar uma volta de barco pra ver como é que tá agora. Preste atenção, mais de 3.300 caminhões de plantas de aguapés foram retirados do rio, junto com muito lixo e até uma santa. Confira aí. A vida está de volta ao rio Itapecerica, no perímetro urbano de Divinópolis. É porque a prefeitura finalizou a retirada dos aguapés que estavam cobrindo todo o leito do rio. A gente já vê este capítulo encerrado. E com certeza já um fluido também, já uma chegada das chuvas, a oxigenação da água melhorada. O trabalho começou no dia 8 de outubro. Segundo a prefeitura, foram retirados do Rio Itapecerica 3.387 caminhões de aguapés. Todo o material foi levado para o aterro sanitário. Mas não pense você que só plantas foram retiradas daqui. No rio foram encontrados sofás, televisão, capacetes, latas e até geladeira. Durante o trabalho de retirada das plantas, foi encontrada a imagem de uma santa esculpida em madeira. O responsável pelo Papaguapé entregou a santa ao prefeito, que agora vai estudar aonde ela vai ficar. E para evitar que os aguapés voltem a se proliferar, uma nova ação foi traçada. Nós já estamos em contato com outros secretários para que a gente possa equipar a prefeitura de uma embarcação e um motor para que uma equipe da prefeitura possa fazer manutenção permanente. À medida que for chegando, vai se tirando e aí evita o efeito tapete. O prefeito informou que a despoluição do Rio Itapecerica vai começar em breve. Já temos, né, a licitação em fase de homologação por parte da Copasa, o investimento que será na ordem de 240 milhões de reais, e isso será um divisor de águas, com certeza, não só para o Rio Itapecerica, mas para a história do saneamento básico, o maior investimento ambiental que a nossa cidade terá. Que beleza, né, gente? Olha, que imagem bacana. Apesar de que a gente sabe, olha aí, olha os patinhos aí, ó. É uma pata e um pato. Percebeu? É uma pata e um pato, né? Por quê? Não acredita não, você de casa? Não acredita? Pode ir lá conferir. É uma pata e um pato. Eu quero entrar lá de novo. Não, nadar não, gente. Nadar aí já forçou. Primeiro porque eu não sei direito, né? Mas entrou lá de barco, vou até pedir os nossos amigos lá, nossos parceiros, eu quero dar uma volta lá de novo, porque nós podemos ir só até ali no Esplanada, né? Porque não tinha como descer. Agora eu quero chegar até lá no Niterói, de barco. Será que dá? Será que dá? Vamos fazer o desafio. Quem vai ser meu parceiro nessa jornada aí? Eu tenho que mostrar, gente. Não é assim? Eu não entrei no rio quando tava aquela porcariada toda lá com aguapé, com lixo e tudo. Agora que tá bonitinho, vocês não querem que eu vou lá? Eu vou lá, sim. Vou lá mostrar. Hoje à tarde, o prefeito Vladimir Azevedo vai assinar aí o plano de contingência da Defesa Civil, que determina várias ações na cidade. E o objetivo é evitar problemas com períodos da chuva e, inclusive, evitar que deslizamento, esse tipo de coisa. E organizar acima de tudo as ações. Agora, o importante é manter o trabalho. Retirou mais de 3.300 caminhões, parabéns para a turma. Fizeram o que falaram que ia fazer, mas é preciso agora manter para não chegar no ponto que chegou. E a gente vai continuar acompanhando, porque se precisar de dar um puxão de novo, a gente puxa, né? E eu quero entrar lá.